Bom, olá pessoal, bem-vindos ao The Hobbit, vocês manada desse likezinho aqui, inscreva no canal, aperta o sininho. Ó, só lembrando aqui, gente, acabei esquecendo de falar. Ai, na verdade, eu não esqueci. Eu tô perguntando pro pessoal assim sobre a coleira do Cobrou aqui, né? Tá vendo, ó? O que acontece no meu Cobrouzinho aqui, ó? É o seguinte, gente, no Cobrou, eu tenho que clicar aqui, ó, na missão, eu não terminei a missão aqui, ó. É uma missão de defesa. Tá, ó, defenda seu Cobrou em combate, beleza? É, fazendo essa missão aqui, eu pego a coleira dele. Tá? Então vamos fazer aqui o teste de maestria, né? Que é o que a gente veio pra cá. É o teste de maestria, subir maestria. Vamos lá fazer nosso teste. Puta, precisa iniciar. Não, meu Deus do céu. Coloquei iniciar. Não fiz isso. Ah, meu Deus do céu. Nossa senhora, coloquei Ai, não. Cacete. Essa missão eu lembro, essa missão é chata pra cacete. Eu tenho que pegar os... Oh, my shit. Peraí, deixa eu lembrar isso aqui. Peraí. Ai. Peraí. Eu tenho que ir atrás deles pra matar, né? É isso, né? Cadê? Tem outro. Ai, peste. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Ai, cacete. Deu? Não, né? Não. Puta, eu não fiz isso. Tem pra onde agora? Essa foi. Acho que é pra. Deixa eu lembrar. Eu lembro que ela vai andando e vai pegando os caras, é isso mesmo. Ela vai aparecendo. Puxa, peraí. Tem um ali. Oh my god! Eu não fiz isso! Tem um vindo pra cá? Peraí. Peraí. Um tá aqui, outro lá. Tem quantos? Um, dois ali em cima, um embaixo. Tem mais aqui? Um, dois em cima. São só dois, será? Três? Ai, meu Deus, essa missão aqui é chata demais. Só fazer com calma, gente. Bem calma, não tem outro jeito. Oh my god, cadê o bichinho lá? Eu tô achando um ali. Ah, tá ali, ó. Ai, meu Deus do céu, eu queria ver se praticar. Tem dois ali? Ah, tem dois embaixo. Tá. Peraí, então eu posso pegar esse aqui de costa ali, que ele vai vir pra lá. Deixa eu ver pra onde ele vai. Vai pra lá, peste. Eu vou fazer assim, ó. Como você vai? Dá uma peça aqui, ó. Cadê o outro? O outro já tá por aí. Cadê o outro? Cadê o outro? Cadê o outro? Meu Deus do céu. Cadê o outro? Tem mais um aí embaixo, que eu vi dois. Vamos ver lá. Tem isso, tem dois em cima. E tem aquele lá, ó. Bom, o de cima não vê, né? Se eu não me engano, acho que o de cima não vê. Mesmo que a gente vai aqui embaixo rodando ali. Eu tenho que matar essa desgraça aqui, ó. Ali, agora pra aí. Ali. Olha, peraí, vamos ver esse aqui, ó. Seu espécie tem dois, tem um ali em cima. Tá, vamos lá. Vamos lá matar essa desgraça aqui. Tem dois pertinho do outro. Ai, meu Deus do céu, pega. Tem um lá embaixo. Ai, corre, corre, não acredito. Não me vê. Meu Deus do céu. Acabou? Não acabou, né? Não. Oh my god, agora tá batendo forte. E agora tem pra onde? Pra baixo? Pra cima? Eu vim de lá. Oh meu Deus do céu. É daqui que eu vim? Ai. Peraí. Agora me confundi. Eu vim daqui, né? É, eu vim dali. Mas agora tá indo pra lá. Ô louco! Tem mais outra coisa ainda aqui? Peraí. Tem? Oh meu Deus do céu. E aí? Pra cá? É? Não é daqui. Ah! Tá me deixando nervoso já esse jogo. Onde tem que ir? Eu vim dali. Peraí. Eu vim daqui e matei, tá? Tem que ir pra frente ali, ó. Mas pra frente não tem nada ali. Ah, por cima, peraí. Por cima. Tem que ir pra lá, ó. Ah, tá pra cá, tá certo. Se eu não me engano, que tem um monte de bicho aqui. Deixa eu lembrar. Não vou lembrar de cabeça isso aqui. Se Deus quiser. Ai, meu Deus. Não, não vou pensar que não. Olha como um monte de bicho tem no meio. Meu Deus do céu. E agora? Como eu faço? Mata aquele? Não mata esse? Ai, mata. Não, tem um amigo dele. Não, eu vi um pai. Eu não posso fazer isso rápido assim, não. Ai, se fosse começar de novo, só falta isso. Ou começa a dar.
Ah, essa parte aqui, pera aí. Ah, agora eu consigo ver daqui, ó, eles. Vamos ver, gente. Temos quanto embaixo? São cinco! Um, dois... Cinco... Você não tá me vendo, peste. Eu tô longe de vocês. Mas eu quero ficar aqui, baixadinho. Ó, eles, os três vêm coladinho, né, gente? Opa! Eu vi uma falha ali no meio. Dá pra, se eles... Tá, já entendi. Vamos lá. Pega essa aqui, ó. Não me vê, nem me viu aqui, não me viu. Tá, o que eu vou fazer, gente? Pera, um tá aqui. Esse aqui não vem pra cá, né? Esse aqui é de posta. Peraí, oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu, nem pra cá não, peste. Tem um dali, ó. Ele não me vê, me já é cego. Tá, tem aquele lá que ele roda pra cá, aquele lá, tá vendo? E tem esse aqui, ó. Do meio que tá mais complicado. Oh my god, que missão desgraçada. Vai pra frente isso aqui? Ele vai pra frente. Vou lá, vou pegar isso aqui. Tem um lá em cima também. Meu Deus do céu. Pera aí. Oh my god, pera aí. Eu tenho que pegar... Como eu pego de cima sem me ver? Vou deixar por último de cima. Vou voltar pra minha pilaça lá embaixo do cantinho. Tá dando sorte aqui. Nossa, aqui. Tá, vamos pensar aqui, ó. Tem dois. Matei dois. Oh my god! Cadê essa desgraça? Um tá... Ah, peraí. Um quando não vai pra lá... Deixa eu ver se vira pra cá. Tá, ele virou pra lá. Eu consigo pegar essa aqui, ó, na volta. São três... É, tem três embaixo. Caraca, tá suando aqui! Gente, que... Essa aqui é difícil, meu. Meu Deus do céu, eu não posso... Vamos ver. Tem, ó, aquele lá não pode ir. Cadê o outro? Vai lá, sobe, desgraça. Ah, então, oh, não é muito aleatório. É, não, peraí, isso daqui pra lá, eu não posso. Oh my god, esse daqui. Se eu for correndo ali, é que ele vai me ver. Oh, não, dá pra ir. Vai na fé, mata e corre. Vai, e aqui, vou pra cá? Tem um dois aqui, meu Deus do céu, e agora? Não me vê. Vai pra lá. Vai pra lá, desgraça. Cadê esse aqui? Se ele ficar de costas, eu pego ele. Vem pra cima de mim não, hein? Aí, peste. Vamos lá. Pega esse aqui. Falta só dois, são só dois, Luca. Falta só dois. Essa missão é muito difícil. Tem um lá embaixo. Ou eu pego de cima primeiro? Ai, meu Deus do céu. Não lembro se eu pego de cima. Bom, eles estão ali, né? Eu posso ficar nesse cantinho aqui. Uai, rapaz, já teve na minha mão já. Pera aí, tem um aqui. Ah, olha, se eu passar aqui ele me vê. Caçamba. Puta, pior que eu... Esse daqui é pegadinha, né? Se eu for correndo pela rampa, eu consigo pegar o de cima. Ó, ele vai pra lá. Tá. Eu acho que eu consigo pegar o de cima, sem me ver, ó. Quando ele estiver na rampa... Vai pra rampa. Pra cá, pro cantinho ali. Aí. Você agora não me vê, né? Não me vê agora, vamos lá. E esse aqui? Eu vou pegar aqui? Meu Deus! Eu consegui... Meu Deus do céu, nunca mais eu faço clicar assim direto. Ai, meu Deus do céu, foi? Oh, rapaz, essa aqui merece mais que um like, meu Deus do céu. Que difícil, meu. Essa foi difícil demais, deixa o seu like aqui. Rapaz, parece que eu vou tomar uma água. Ó, oh, caramba. Essa aqui foi suadeira. Ô, louco, meu. Como tá ficando mais difícil, hein? Eu não lembrava que era assim, meu. Deixa um likezinho aqui que... Rapaz, aqui acho que nem sei... Eu não vou ficar por aqui, gente. Não vou dar nem dica no vídeo, tá? Deixa o seu likezinho, seu joinha aí. Até eu esqueci que eu ia falar pra vocês aqui. Era do Cubro lá, mas já falei, beleza? Deixa o seu likezinho com essa aqui, ó. Rapaz, depois dessa aqui eu vou tomar uma água. Vamos, pessoal, até amanhã. Valeu. Ô, louco, meu. Deixa o likezinho aqui.